caralho. Só fuzil. Ah lá. Tava só daí. E que tem uma mulher no meio deles. Tem uma mulher. Tem uma mina no meio lá. Gustavo, sai daí. A mina no meio. Para de palhaçada. Ah, porra! Parece que é viado. Falei junto com a minha avó. Viu a mina? Vi. Olha lá. Eu te digo, são os caras daqui. Tô ligado, eles estão tudo com a mesma roupa. Já são os caras daqui. Eles estão tudo... Já são os caras daqui. Já desceram. Já desceram. E o cachorro no meio. Tu viu o cachorro? Uhum. Cachorro rima. Hã? É o quê? Filha da...